gente, olha quem eu trouxe pra jogar o Poucas Ideias comigo hoje. Eu! Belezinha. Linda, maravilhosa. Uma coisa assim, estonteante. Ai, uma gente. Coisa assim, ó, sem palavras. Então, vocês já conhecem o ritmo do nosso Poucas Ideias, né? Que eu falo poucas ideias, mas são muitas ideias, muitas trocas, muitos babados fortes. Tá com sede, amiga? Tô. E fome? Você tá com fome? Tô com fome. É, aqui é assim, a gente tem um quitutinho aqui. Horrível. Não, eu não sei nem o que tem. Uma cara. Nem eu sei o que que tem, também vai valer pra mim também. Aqui é assim, ó. Se você não quiser responder as perguntas, não tem problema. Eu posso comer. É só cair de boca. Cai de boca, que tá muito bom, ou não. Entendeu? Eu não sei nem o que tem aí dentro. Nem eu sei, amiga. Responder todas as perguntas. Mas é nível fácil, se quiser comer, o momento é agora. Que aí, geralmente, o fácil é mais de boa de comer. Ah, porque tem outro prato? O difícil? É isso aí. Ah. A cada nível... Ai, não. Vai dificultando as coisas. Ainda bem que você tá brincando também. É, não. Isso aqui foi uma ideia minha. Eu falei com a produção, falei, não, bota na bola também junto. Eu adoro cair no problema. Você está pronta, amiga? Uhum. Então escolhe um número, de 1 a 5. 3. Qual foi o máximo de pessoas que você já pegou numa noite? Ah, 2. Ah, eu não gosto de ficar com muita gente, não. Gosto de ser. Mas sempre foi assim? Untouchable? Não. Na minha adolescência. Nessa adolescência? Ficava assim, ai, quem vai pegar mais? Ai, coisa idiota. Faz isso também, amiga. Peguei 14. É. Que isso? Eu tinha. Não saiu com sapinho, não, na boca? Gente, eu tinha 15 anos. Vai, escolhe o número. Número 2. Ah, pô, não, que isso, produção? Vou escolher outro. Você gosta de fazer aquilo ouvindo música ou prefere os sons da natureza mesmo? Eu gosto de fazer ouvindo música. Gosto de ouvir The Weeknd, Travis Scott. Gosto de ouvir Lana Del Rey. Adoro Lana Del Rey. Mara. Mas eu também gosto do som da natureza também, depende muito do dia. Vai, escolhe um número. 1. Já pegou algum boy junto com uma amiga? Já. Qual amiga? Ah, não vou falar quem. Não, ninguém conhece. É, número... Número 5. Com quem você jamais dividiria um camarim? Eu já sei. O Bolsonaro. Não, amiga, tem que ser de show. Ele não é cantor? Não tem essa especificação aí. Bora, vamos ver o que a gente perdeu. Vamos ver agora? Eu vou responder todas, que eu não vou comer nada. Que isso? Pô, gostoso. Paçoca com maionese. Nossa. Será que é bom? Vou provar. Vai tirar a maionese. Bom. Eca. Estou comendo a paçoca, tu acha que eu vou comer com maionese? Vai. Número 1. Mentira. Já foi amante? Eu já fui amante. Mas eu não sabia. De quem? Do meu ex-marido. Não sabia. Como é que você vai imaginar que o cara tem um relacionamento se você... Pô, você tá na casa dele todos os dias, com a família dele. Ele já te levou pra você conhecer. Nossa, a família dele. Nossa, que bafão. Dele. Você vai imaginar que você tá sendo amante, que o cara tem um compromisso? Não tem Sim, como. Não ia imaginar. Né? Aí eu fui pra um baile, aí ele ficou chateado comigo. Aí passou com a mulher na frente. Não. Aí eu fui na casa dele um dia, aí ele tava lá com a namorada dele. Ele fez eu apertar a mão dela assim. Aí eu, oi. Tudo bem? Aí eu terminei com ele. Óbvio, né? Como... Gente, eu não apertava, não. Eu não sou idiota, depois eu casei com ele. Ai. Eu tinha 16 anos, gente, pelo amor de Deus. Nossa, amiga, porque se eu fosse na tua amiga nessa época, eu ia te arrasar. Amiga, eu tinha 16 anos. Quem nunca fez uma merda? Você também já fez. Muita. Né? Então pronto. Vai. Qual é o número? 4. Posso ouvir o último áudio do seu WhatsApp? Pode. Cai no telefone. Você acha amiga. Que... Falou com ela, acho melhor você contar pra ela. Já contei pra ela o que vocês vão fazer e ver a possibilidade. Porque eu não posso dizer sim ou não por uma coisa que nem pra mim é, entendeu? Que é sobre ela. Porque eu falei pra Alexa que a gente ia ligar pra ela no programa. Só que lá é uma hora da manhã. Aí eu não sabia se ela sabia que ela ia ter um programa exclusivamente para o aniversário dela. Uhum. Aí ela mandou esse áudio. Alexa. É. Perfeito, perfeito. Sou eu agora, né? Muito bom. Uhum. Número 4. Já fez aquilo no camarim de algum show? Onde foi? É recente? Lembrar. Essas coisas assim não tem como esquecer. Amiga, não lembro. Calma aí. Mas já fez? Já. Qual show que foi? Não consigo lembrar o show. Na memória de centavos, amiga. Desculpa. Pouca memória. Pouca memória. Pouca memória, pouca lembrança. Não tá, não tem. Mas já fiz. Número 2.
conte uma situação em que você foi talarica. Cara, eu nunca fui talarica, por incrível que pareça. Eu tentei alertar uma amiga que o namorado dela tava dando em cima de mim. Ela parou de falar comigo e ainda continuou com o bofe. Mas eu nunca fui assim, talarica, não. Muito bom. Vamos ver o que a gente não comeu. Ai, poxa. Isso aqui é o quê? Que isso, gente? Balas azedas. Vamos provar? Hoje eu tô pro game. Só que é chiclete. Azedo pra caralho. Prova isso aí. Vai. Número 3. Um famoso com quem você não se dá bem. Ah, todo mundo sabe, é a Ludmilla. A gente não se fala. Vocês não vão se falar nunca mais. Aí, futuro a Deus pertence. Mais um famoso. Gabile. Vai. Escolhe o número. Número 2. Diga o nome do último boy com quem você já ficou antes de entrar no seu relacionamento atual. Quero saber. Nossa, tô louca pra comer. Você vai ter uma fome. Nossa, que fome. A barriga tá roncando. Não vai falar? Nunca que eu vou falar. É famoso? Nunca que eu vou falar. É famoso, não quer falar? Vou olhar aqui agora. Que temos aqui, ó. Vamos revelar. Ah, eu quero saber depois. Mas eu te conto. Meia-noite eu te conto. Eca. Que é isso? É suspiro com ketchup. E mostarda. Vou pegar esse daqui que tá suspiro. Bem gostoso. Suspiro, ketchup e mostarda. Vai, pode ir indo, gata. Não, não vou. Ou você fala. Não vou responder, não. Ai, não posso responder, posso inventar. Vai. Eu vou inventar. Vai inventar o caralho. Ai. Vai, vambora, minha boca. Ai. Vai vomitar. Vai, amiga, encolhe tudo, vai. Toma água pra ajudar. Eca. Nossa, mano, tu prefere comer, tá maluco? Prefiro. Tudo responder. Prefiro. Deus me livre, fofoca. Que... É um bafo muito grande, um babado muito forte, eu não entendia, não. Ficou até desconcertada. Delícia, gente, muito bom esse suspiro. Coma, suspiro com ketchup e mostarda. Número... Tá no menu dele. Quem foi a mina mais gata com quem você já ficou? Vou mostrar a foto, porque ninguém conhece. Ah, não, vou mostrar de famosa. Não tem famosa. Pego famosa, não. Bota outra famosa, você já pegou várias? E a Sara do De Férias com Ex? Foi uma fofoca aqui da Rainha Matos. Mano, não, teve mais mulher que... Não, mas eu não vou divulgar as pessoas que eu fico, não. Você fala? Tá maluca? Aí vai ter que comer. Não vou nada, eu falei uma pessoa. Vai, mais uma. Número 5. Essa é polêmica, hein? Um famoso que você levaria pra ilha deserta e deixaria lá pra sempre. Acabou, esse foi o Poucas Ideias. Não. Vai comer ou vai falar? Gente, eu tô no meu momento mais bem... Não, para bem de... resolvida com todo mundo, não. Gente. Quem é amiga de todo mundo não é amiga de ninguém. Eu não, vai, sou, fala. Eu sou amiga de todo mundo, mas eu também não tenho treta com mais ninguém. Eu me resolvi com todas as minhas pendências e hoje eu posso subir pro céu. Amém. Tu te deixaria lá teus maridos. Pode ir. Mas é famoso. Famoso. E é isso, agora você responde mais uma. Pra escolher o número? Escolhe o número. 5. Top 3 famosos que você já pegou. Não vou comer, porque eu não vou falar. Ai, que nojo! Não, não vou expor, não. Não gosto de expor quem eu fiquei. Ai, que nojo! Então, você se prepara pro suspiro com ketchup e... Como é que é o nome do outro? Esse foi o Poucas Ideias de hoje. Antes de eu me despedir, eu quero fazer um pedido pra você que ficou aqui com a gente, acompanhando essa fofoca. Que perguntas você gostaria de ver aqui?
Eu fazer essa pergunta pro nosso convidado. Ai, gente, que nojo. Caprichem nas perguntas que nós vamos utilizar as ideias de vocês. Então, os próximos convidados, tá na mão de vocês. Deixa sua sugestão aqui nos comentários. E não esquece de dar um like nesse vídeo, compartilhar esse vídeo, jogar em todas as redes sociais, entendeu? Compartilhar a nossa exposição. Tá gostoso, amiga? Então dá tchauzinho. Beijo, gente! Fui!